Bem-vindos, entusiastas da natureza! Neste emocionante vídeo, vamos nos aprofundar no mundo intrigante da comunicação animal e desvendar as habilidades extraordinárias que várias espécies desenvolveram para se conectar em seus ambientes únicos. Prepare-se para uma jornada de descoberta enquanto exploramos 7 animais notáveis e suas complexas formas de se comunicar. Golfinhos. Para começar, mergulhemos no reino dos oceanos, onde os golfinhos reinam. Esses seres inteligentes e sociais se destacam por sua habilidade de ecolocalização, uma forma de comunicação baseada em sons. Emitindo cliques e estalos de alta frequência, os golfinhos utilizam o eco desses sons para mapear seu ambiente, identificar objetos, localizar presas e até mesmo comunicar informações sobre a localização de recursos. Além disso, os golfinhos também usam assobios distintos, semelhantes a nomes, para se dirigirem uns aos outros, demonstrando uma sofisticação notável na maneira como se comunicam e interagem em suas complexas sociedades marítimas. Abelhas. Agora, adentremos o mundo agitado das colmeias de abelhas. Esses incansáveis polinizadores têm um sistema de comunicação engenhoso, conhecido como dança das abelhas. Quando uma abelha operária encontra uma fonte de alimento, ela retorna à colmeia e executa uma dança vibrante e específica, que pode ser em formato de círculo ou de 8, dependendo da distância e direção da fonte de néctar. As abelhas receptoras decodificam essa dança e seguem as instruções para localizar a fonte. Essa dança é uma verdadeira linguagem corporal, transmitindo informações vitais sobre a localização e qualidade dos recursos. É uma prova notável de como a comunicação eficaz pode ser fundamental para o sucesso de uma colônia de abelhas. Macacos uivadores. Em nossas explorações terrestres, encontramos os macacos uivadores nas florestas da América Central. Esses primatas exibem uma forma única de comunicação territorial por meio de seus uivos distintivos. Os macacos uivadores machos emitem uivos profundos e ressonantes que podem ser ouvidos a quilômetros de distância. Esses uivos não apenas demarcam territórios, mas também servem para evitar conflitos entre grupos de macacos. A capacidade de transmitir informações sobre a presença e a localização de grupos rivais é essencial para manter a paz nas densas florestas tropicais. Corvos. Agora, observemos o céu, onde os corvos mostram sua incrível inteligência e habilidades de comunicação. Os corvos são conhecidos por usar ferramentas improvisadas para obter alimentos, como usar gravetos para pegar insetos. Além disso, essas aves exibem uma complexa linguagem de chamados. Estudos demonstraram que os corvos têm uma variedade de chamados distintos para diferentes situações, desde alertar outros corvos sobre a presença de predadores até expressar interesse por alimentos. Esses chamados podem ser transmitidos entre gerações, representando um exemplo de cultura transmitida por meio da comunicação. Baleias jubarte. Agora, mergulhamos nas profundezas dos oceanos, onde as baleias jubarte realizam suas migrações espetaculares e também compartilham suas músicas encantadoras. Os machos dessas baleias são conhecidos por suas canções hipnóticas, que podem durar até 20 minutos e são repetidas por horas a fio. Essas canções complexas são consideradas uma forma de comunicação entre os machos, usada para atrair fêmeas e possivelmente também para estabelecer hierarquias sociais. A complexidade dessas canções sugere uma sofisticação surpreendente nas capacidades de comunicação das baleias jubarte. Sapos de árvore australiano. Em nossas investigações noturnas, encontramos os sapos de árvore australianos, que são mestres da comunicação. Esses anfíbios emitem chamados elaborados e distintos, que são como canções únicas para atrair parceiras durante a época de reprodução. Cada espécie de sapo possui seu próprio repertório, e as fêmeas selecionam os machos com base na qualidade de seus chamados. É uma competição sonora fascinante, onde a habilidade de um sapo pode determinar seu sucesso reprodutivo. Vagalumes síncronos. Nossa jornada nos leva agora às noites brilhantes,
onde os vagalumes síncronos executam sua coreografia luminosa. Esses pequenos insetos têm uma forma única de comunicação visual. Os machos emitem flashes de luz em sincronia, criando um espetáculo cintilante que atrai as fêmeas para acasalamento. Essa sincronização é uma adaptação incrível, pois ajuda a amplificar o brilho geral da população de vagalumes e a maximizar suas chances de reprodução bem-sucedida. Nossa exploração das habilidades de comunicação animal nos mostrou um mundo de complexidade, adaptação e diversidade. Desde os sons do oceano até os cantos da floresta e as danças das colmeias, cada espécie desenvolveu maneiras únicas de se comunicar e interagir. Esses exemplos nos lembram que a comunicação é essencial para a vida em sociedade, mesmo entre nossos amigos do reino animal. Se gostou do vídeo, não deixe de se inscrever no canal para receber os próximos. Fique bem e até a próxima aventura!